Já descarreguei, pá. No meio da vinha, caralho. Deixei já ali uma rapariga apaixonada por mim, pá. Foda-se. Eu ainda faço cá uns efeitos. Caralho. Agora estavam aqui duas a dizer-me adeus ali no meio da vinha. Mas aqui as mulheres podam a vinha. Olha eu dizer ao meu cunhado, olha a tua irmã vai podar aí as videiras. Foda-se. Eu acho que então não me deixa tocar nelas, cara. Tem que ser como ele quer. O caralho, porque quando ele a podar todos faziam pouco. Conclusão, no início. Agora todos fazem como é que eu fazia. Caralho. Foda-se, vocês até já estão habituados ao cheiro, caralho. Olha, vocês cheiram-se todos os dias de manhã ou à noite, a toda a hora. O gajo aqui, bem, isto também não andam aqui depressa. Se andassem depressa, era o caos. Foda-se, está lá com saudades. Ela cá quer saber, tomara ela que nunca lá apareças. Foda-se. Ela deve dizer assim, lá vem o caralho do velho, o qual também só cá está um dia, vai logo embora. A fatinha, foda-se, a fatinha, como é que ela diz? A fatinha quando apanha lá a mim diz assim, porra, hoje tenho aquecedor, já não preciso de pijama, caralho. Foda-se. Isso é, estava em televisão de casaco. Epá, não interessa também, ela não nos ouve, mas vocês haviam de a ver. Vocês haviam de a ver como é que é. Eu rio, pois assim, levanta-se quando vai à casa de banho, meinhas e casaco, o resto não tem nada. Aí está a ver televisão, está de casaco.
isso é quando está ventilizado, está um bocado bem, se dorme sempre com uma camisolita. Foi aí na linha, caralho. Foda-se. Que há dias deixou-me pendurado que ia ligar a. Vou atender aqui a chamada da Nelinha. Opa, foi segundos. Foda-se. Eu disse, oh caralho, ela mandou-te a merda. Só o tempo por isso. Foda-se. Se está a demorar muito, não é mulher. Foda-se. Eu acho que vou por aqui com pressa demais. Já. Iam aqui dois gajos e a mesmo 50 a hora. Foda-se. 50 a hora e isto aqui está molhado e põe de fino. Foda-se. Olha São Félix. Não, São Félix em Portugal. Sei lá. Também há aqui um São Macário. Foda-se. Pá, se fosse na linha era 2 ou 3 segundos, por amor de Deus. Tchau. Isto aqui é bonito, caralho. E sim, isto é um chateau, com muralhas e tudo. O paneleiro passa aqui à minha frente. Eu acho que nunca passei aqui. Se eu bater no meio, acho que não. Isso.
barato. Era parque. Um parque. Si on est pour se dire plus c'est cher, mieux c'est, la qualité c'est pas histoire de prix. Mais comment ça que plus un produit est cher, plus il est bon? Et insiste. Chez Aldi, la qualité n'a jamais été histoire de prix, mais Ah, c'est en vraiment pas. effet, et aussi, l'avocat est à seulement 89 centimes la pièce. Aldi, place au nouveau consommateur. Retrouvez tous les tests sur aldi.fr. Qualité à ce catégorien, origine Mexique, Chine. Chato. Offre valable jusqu'au 12 décembre. Pera. Test disponible.